Jana hey nay nay, Jana hey nay nay, Jana hey nay nay, Jana hey nay nay, Jana. Arro, aqui é Selene Dieckert, criadora do Animal Totem Oracle Deck e da mesa radiônica xamânica do Instituto Águia Dourada. Hoje, na série sobre os deuses e deusas, iremos falar sobre Morana. Morana, para os tchecos, eslovenos, sérvios e croatas. Marzana, para os poloneses. Moré, para os lituanos. Marena, para os russos. Mara, para os ucranianos. Morena ou Kiselica, para os eslovacos e macedônios. Ou Mora, para os búlgaros. Mas também pode ser conhecida de outras maneiras, como Marui, Maruki, Marzena, Marmora, More, Kikimora. Ela é uma deusa eslava pagã associada aos ritos sazonais baseados na ideia de morte e renascimento da natureza. Seu nome significa morte. Ela é uma antiga deusa associada à morte, renascimento, sonhos do inverno, pesadelos, doenças e pragas, além do frio, geada, e é frequentemente descrita como a deusa da morte, deusa do inverno, rainha do gelo, mãe da Polônia. Como deusa da morte, seu reino era o submundo dos eslavos, Nave, o reino dos mortos. Como deusa do inverno, Morana nunca foi popular entre os antigos eslavos, e isso é fácil de compreender se analisarmos o clima em que eles viviam. Morana personificava um longo e frio inverno, que era capaz de trazer a morte devido à fome e ao frio extremos, e causar doenças e a morte maciça do gado. Sua chegada era, portanto, sempre esperada com muito temor, e sua partida era celebrada com muita festa e alegria. Morana é uma deusa também da cozinha, que cria pesadelos e brinca maliciosamente com a fiação de uma mulher. Nos antigos ritos eslavos, a morte da deusa Morana no final do inverno torna-se o renascimento da primavera da deusa Kostroma, Lada ou Vesna, representando a chegada da primavera. Se você quiser saber mais sobre a deusa Lada, já tem vídeo aqui no canal sobre ela. De aparência aterrorizante, Morana é uma deusa pouco amada entre os eslavos, claramente por conta da morte e toda a restrição que o inverno rigoroso traz. Como deusa da morte e do inverno, ela aparece em diferentes formas. Sua proficiência em diferentes disfarces é um traço recorrente que se destaca nas histórias contadas sobre ela. Nas lendas folclóricas, Morana pode aparecer como uma donzela que monta seu acampamento em um campo de batalha entre guerreiros feridos e cadáveres. No entanto, Ivan, o príncipe, mesmo assim se apaixona por ela e se casa com ela. Outros contos a mencionam como uma aparição de mulher fantasmagórica para as crianças e prediz a morte como uma bruxa com dentes de ferro. Alguns historiadores acreditam que a mitológica Baba Yaga é outra forma de Morana, como guardiã da passagem entre os mundos. Já tem vídeo sobre Baba Yaga aqui no canal, se você quiser dar uma olhadinha, tá na playlist da série sobre os deuses e deusas. Em sua forma como Zima, ela é vista como uma mulher pálida com cabelos brancos e olhos azuis claros, uma jovem donzela em dezembro e uma velha bruxa em março. Outra face interessante de Morana é a vaca da morte, uma velha alta com ancinhos no lugar das mãos. Dessa forma, nossos ancestrais imaginaram o espírito do antraz, uma doença mortal para animais e humanos. Normalmente, Morana é geralmente descrita como uma mulher de cabelos escuros e aparência aterrorizante. Uma descrição semelhante é utilizada para uma outra criatura da mesma natureza, Kuga, a praga. Kuga é provavelmente um dos aspectos de Morana. Outro aspecto dela é Mora, um demônio feminino que ataca as pessoas à noite e senta sobre o peito delas, causando-lhes pesadelos. Uma deusa do destino, destruidora que cavalga os ventos noturnos e bebe o sangue dos homens.
Ela é a égua, ou mare, da palavra pesadelo, nightmare, descrita como uma bruxa monstruosa, de cócoras sobre o peito, muda, imóvel e maligna, uma encarnação do espírito maligno cujo peso intolerável esmaga o fôlego do corpo. Ela é semelhante, a esse respeito, à deusa hindu Kali, que já tem vídeo aqui no canal se você quiser saber mais sobre ela. Kali, a destruidora, cujo aspecto da morte significa o peso passivo e a escuridão. Nessa face, Morana é uma carrasca pessoal, que às vezes se transforma em um cavalo, ou mare, ou em um tufo de cabelo. Essa história é de um homem que foi tão atormentado por ela que deixou sua casa, pegou seu cavalo branco e partiu montado nele. Mas onde quer que ele vagasse, Mora o seguia. Por fim, ele passou a noite em uma pousada, e o dono da casa o ouviu gemendo em um pesadelo e o encontrou sufocado por um longo tufo de cabelos brancos. O anfitrião cortou o cabelo em 2 partes com uma tesoura, e de manhã o cavalo branco foi encontrado morto. O cabelo e o pesadelo e o cavalo branco eram todos de Morana. Como o demônio da cozinha, Marui ou Maruki, Morana se esconde atrás do fogão e gira à noite, fazendo barulhos estranhos quando o perigo está reservado. Ela se transforma em borboleta e paira sobre os lábios dos adormecidos, trazendo-lhes pesadelos. Se uma mulher fiar algo sem antes fazer uma oração, Morana virá à noite e estragará todo o seu trabalho. Nesse aspecto, Morana às vezes é chamada de Kikimori, uma sombra das almas das meninas que morreram sem ser batizadas ou foram amaldiçoadas por seus pais. As bruxas, que também estavam ligadas a Morana, assim como outros seres demoníacos, também fazem parte das histórias dela. Morana normalmente aparece como uma mulher feia e velha, chamada Baba Marta, a avó de Março, mas para aqueles que não demonstram medo diante dela, ela aparece como uma bela jovem. Apesar de todas essas descrições, não se pode afirmar que Morana era uma deusa inteiramente negativa. Nenhum sistema pagão possui uma divindade com características totalmente más, uma vez que a divisão dualista entre o bem e o mal absoluto surgiu somente com o advento do cristianismo. Morana não é uma divindade da morte como Thanatos. Essa deusa está mais ligada à morte e ao renascimento da natureza. O nome de Morana provavelmente vem da raiz proto-indo-europeia mar ou mor, significando morte, que também é a raiz do nome da deusa Morrigan, que já tem vídeo aqui no canal. A forma eslovaca do teônimo Marmuriena sugere que a deusa pode ter sido originalmente ligada ao deus romano da guerra Marte, conhecido sob uma variedade de nomes, incluindo Marmor, Mammers e Mamurius, Vetúrius. A conexão com Marte é apoiada, entre outros, por Vyacheslav Ivanov e por Vladimir Toporov, que sublinham que ele era originalmente uma divindade agrícola. Outras teorias afirmam que o nome de Morana é derivado da mesma raiz indo-europeia que o latim mors, morte, e o russo mor, pestilência. Alguns autores também a comparam à égua, ou mer, o espírito maligno no folclore germânico e eslavo, associada a pesadelos e paralisia do sono. Em bielorrusso, polonês, ucraniano e em alguns dialetos russos, a palavra Mara significa sonho. Mas Vladimir Dal diz que significa fantasma, visão, alucinação. A deusa do inverno, conhecida como Morana, é provavelmente uma sobra antiga. A versão eslava da antiga figura da deusa como anciã é encontrada em todas as mitologias indo-europeias e conhecida como Mahatu para os caldeus, Mara para os judeus e Marihan para os persas. Como uma deusa eslava, ela é principalmente uma figura temível, a portadora da morte e o símbolo do inverno. Há a deusa da primavera correspondente, Vesna ou Lada, que diz que seduziu Perun, deus do relâmpago, trazendo o fim do inverno.
Uma deusa do verão é chamada Ziva, que governa as colheitas. Não há uma deusa do outono. De acordo com os mitos, ela era filha da lua, Cors, que foi enfeitiçada ao nascer e desapareceu. As filhas de Morana eram 13 Licomanque perversas, as encarnações da doença, onde 12 delas correspondiam a 12 sintomas diferentes associados a várias doenças, e a 13ª, Kumoka, era sua líder impetuosa. Seus servos, de Morana, eram as nevascas e às vezes o frio, ou Moroz, embora a imagem de Moroz muitas vezes seja independente do inverno e de Morana na mente eslava. Inicialmente, Morana era apenas a deusa do inverno, e certa vez apaixonou-se pelo deus da vegetação e primavera, Yarilo. Yarilo, quando levado por Veles, conheceu Morana no início da primavera, e seu amor trouxe trigo e frutas. Os dois se casaram algumas semanas depois, e Morana estava cegamente apaixonada por ele. Ela fazia tudo o que ele lhe pedia, inclusive chegou a encurtar a duração de 3 invernos por ele. Alguns anos depois, Yarilo foi morto por Perum. O motivo da morte foi porque Yarilo traía Morana constantemente com os mortais. Quando Morana tomou conhecimento das traições, ela ficou dividida entre a tristeza e o ódio. Por mais que Perum tenha dito que a morte de Yarilo traria justiça à deusa, Morana ainda sentia-se injustiçada. Com a morte do deus da vegetação, Morana ficou com a responsabilidade sobre as colheitas. Ganhou também o poder da morte, já que a própria matou as amantes e os filhos bastardos que seu esposo gerou. E mesmo assim tinha pesadelos com as amantes dele, por isso talvez a sua associação a pesadelos. Morana se apaixonou por Yarilo. Talvez venha daí seu ímpeto de passar o bastão da estação da irregência da terra. Aliás, Morana está muito associada à passagem do inverno para a primavera, como já sabemos. Ela é chamada de morte branca, pois não ocorre através da perda de sangue, mas sim do congelamento. Ela é a noite sem fim, a neve mais dura. Em algumas histórias, é Morana quem matou Yarilo e se apaixonou por Chernobog. Eles deram à luz Triglav, o deus da guerra de 3 cabeças. De acordo com uma história, Dasbog, o deus Sol, foi até Nave, o submundo eslavo, em busca de sua esposa, Zlata Maja, mas ao invés de encontrá-la, acabou encontrando com Morana, que o seduziu. Após Morana se entediar com Dasbog e encontrar outro amante, Yula Cernobog, ou Chernobog, ela decidiu envenenar Dasbog, mas o mesmo foi salvo por Ziva. Então Dasbog queimou Morana e baniu-a de volta para a nave. Essa história se encaixa perfeitamente no processo de movimento do Sol ao longo do ano, pois o Sol, de acordo com a crença de todos os povos pagãos, passa o inverno no submundo. O inverno é sua amante e ele tenta impedi-lo de sair do submundo, dando-lhe a bebida do esquecimento. Mas Morana não pode governar para sempre. Então, no final da história, Dasbog é libertado e ela é destruída. Outra história diz que os netos de Stribog, os ventos, trazem Morana para o reino eslavo de Iav no final de cada ano e Vesna no início de março. Algumas fontes cristãs medievais, como a Mater Verborum tcheca do século XIII, comparam Morana a Hecate, associando-a à feitiçaria. O cronista polonês do século XV, Jan Długosz, a comparou em seu Análise a Ceres, a deusa romana da agricultura, junto com outra deusa eslava, Dzioana. Devido ao seu poder de controlar a agricultura e a fertilidade, até mesmo pelo fato de ter o poder de afastar as pragas e doenças, assim como qualquer outro tipo de infortúnio, Morana é associada a Ceres. Fontes lituânias, letãs e algumas estonianas datadas do século XIII e XV notam o culto a Morana, mãe das almas.
A teoria histórica mais contemporânea supõe o assentamento de povos eslavos dentro e ao redor da região do Báltico, provavelmente espalhando o culto a Morana e provavelmente encontrando muitas semelhanças entre os nativos do Báltico e suas deusas da morte, renascimento e vida após a morte. Algumas baladas nórdicas, cuja origem ainda não foi verificada, sugerem a adoração de Morana, observando os contrastes naturais com as crenças nórdicas na vida após a morte. Não se sabe muito sobre a adoração de Morana nos tempos pagãos. Historiadores e escritores modernos oferecem apenas suposições baseadas em sobreviver até os dias modernos costumes de banir o inverno em Maslenitsa, rituais folclóricos com Kupala, que é chamada Marena, ritos de banimento de doenças como arar em círculo no inverno e durante a epidemia, e lendas de Kikimora, o espírito malévolo que se acreditava emaranhar fios à noite e assustar as pessoas que a viam. Geralmente os eslavos eram cautelosos em honrar a morte por razões óbvias, e é por isso que você mal consegue ver seus símbolos na arte popular, e muitos deles são resultados de simples suposições de pesquisadores modernos. Nos tempos modernos, os rituais associados à Morana perderam seu caráter sagrado e tornaram-se uma ocasião para se divertir e celebrar o início da primavera. A tradição é geralmente celebrada em torno do equinócio. Geralmente, crianças em idade escolar e jovens participam das comemorações ao lado de grupos folclóricos locais e outros moradores. Uma procissão composta por homens, mulheres e crianças carrega uma morana artesanal e muitas vezes também bonecas Marzianok, a contraparte masculina de Morana. Carregam essas bonecas até o rio, lago ou lagoa mais próxima. Os participantes cantam canções tradicionais e jogam efígies de Morana na água. Às vezes, as efígies são primeiramente incendiadas ou suas roupas são rasgadas. Na viagem de volta à aldeia, o foco recai sobre os arvoredos, enfeitados com fitas e cascas de ovos estouradas. A procissão segue cantando de volta à aldeia. Em alguns locais, por exemplo em Brinica, o início da primavera é comemorado com uma festa. A tradição de queimar ou afogar uma efígie de Marzana ou Morana para celebrar o fim do inverno é um costume popular que sobrevive na República Tcheca, na Polônia, Lituânia e Eslováquia. No passado, o festival, a festa de Maslenitsa, era realizado no quarto domingo da Quaresma. No século XX, a data de 21 de março foi fixada, 20 a 21 de março. O rito envolve preparar uma efígie em roupas femininas e incendiá-la ou afogar em um rio, ou até mesmo as duas coisas, incendiar e depois afogar. Isso geralmente é realizado durante uma viagem no campo por crianças do jardim da infância e nas escolas primárias. A efígie, muitas vezes feita pela própria criança, pelas próprias crianças, melhor dizendo, pode variar do tamanho de um fantoche até um boneco em tamanho real ou maior. Esse ritual representa o fim dos dias sombrios do inverno, a vitória sobre a morte e o acolhimento do renascimento da primavera. O afogamento de Morana, uma grande figura feita de mulher com vários trapos e pedaços de roupa, é jogado no rio no primeiro dia do calendário da primavera. Ao longo do caminho, ela é mergulhada em cada poça e lagoa. Muitas vezes ela é queimada junto com ervas antes de afogá-la. E um costume duplo é decorar um pinheiro com flores e enfeites coloridos para serem carregados pela aldeia pelas meninas. É claro que existem muitas superstições associadas à cerimônia. Você não pode tocar Morana uma vez que ela está na água. Você não pode olhar para ela. E se você cair no caminho para casa, você tem um grande problema. Uma dessas coisas ou a combinação de qualquer uma delas pode trazer a dose usual de doença e peste. O costume de afogar a efígie de Morana deriva dos ritos de sacrifício. Sua função era garantir uma boa colheita no próximo ano. Segundo os princípios de magia simpática, acreditava-se que queimar uma efígie representando a deusa da morte
removeria qualquer resultado de sua presença, ou seja, o inverno, e assim provocaria a chegada da primavera. Até hoje, em algumas regiões da Polônia, esse festival em que a boneca de Morana é feita, queimada e depois afogada, é realizado. Em muitas partes da Europa Central e Oriental, a procissão sai da vila com a efígie de Morana, volta para casa com buquês de galhos verdes chamados gaik, literalmente bosque. O rito de afogamento de Morana, muitas vezes realizados com o carregamento de buquês de galhos verdes, apelidados de gaik em polonês, era originalmente realizado no quarto domingo da Quaresma, chamado de Domingo Branco. A tradição de celebrá-lo no dia 21 de março só começou no século XX. A maioria dos pesquisadores concorda que o costume de carregar o galho bosque, o novo verão ou caminhar com a rainha, de casa em casa, era realizado muito mais tarde no ano, provavelmente logo após a Páscoa. A efígie geralmente é feita de palha, envolta em um pano branco e adornada com fitas e colares. Tradicionalmente, essa efígie era carregada por todas as casas da aldeia, por um grupo de crianças segurando galhos verdes de zimbro. Durante essa procissão, Morana era repetidamente mergulhada em cada poço ou riacho encontrado, como a gente já falou. A cada noite, a efígie passava para os jovens. Os galhos de zimbro eram acesos e, assim, iluminada Morana era levada para fora da aldeia, queimada e jogada na água. Há uma série de superstições relacionadas ao costume de afogar Morana. Não se pode tocar a efígie quando ela estiver na água, como a gente já falou, ou a mão irá murchar. Olhar para trás ao voltar para casa pode causar uma doença. Tropeçar e cair pode levar à morte de um parente no próximo ano. À medida que o inverno se aproxima, Morana é associada ao mito do caçador encantado. Uma história contada pelos ciganos, que é um caçador, às vezes o deus do sol, que se apaixona por Morana, e ela prende sua alma em um espelho mágico, onde, um pouco como Perséfone, ela deve passar o longo inverno. Perséfone já tem vídeo aqui no canal, é só dar uma olhadinha também na playlist de deuses e deusas. No solstício de verão, a cerimônia de Kupalo inclui uma mistura de ideias nupciais e fúnebres, um conjunto de ritos alegres e trágicos que celebram tanto a mistura dionisíaca de fogo e água quanto o curso descendente do sol em direção ao túmulo invernal. A Igreja Católica tentou proibir esse antigo costume pagão. Em 1420, o Sínodo de Poznań instruiu o clero polonês: não permita o costume supersticioso do domingo, não permita que carreguem a efígie que chamam de morte e se afoguem em poças. No entanto, tanto o costume quanto a tradição prevaleceram. Na virada do século XVIII, houve uma tentativa de substituí-lo na quarta-feira anterior à Páscoa com um costume recém-introduzido de jogar uma efígie simbolizando Judas para baixo de uma torre de igreja. Essa tentativa também falhou. Hoje o costume é comemorado no equinócio da primavera, no dia 21 de março, que coincide com a data tradicional de Yari Sueto. Os detalhes do ritual podem variar de região para região. Normalmente, a efígie ou boneca que representa a Morana é feita de palha e vestida com trajes tradicionais locais, trapos ou até roupas de dama de honra. Morana pode se assemelhar a uma jovem usando uma guirlanda ou como uma velha. Os moradores da vila carregam essa efígie para longe, muitas vezes com músicas relacionadas à festividade. No começo, somente adultos participavam do ritual. Somente quando o costume se tornou uma brincadeira, os jovens aderiram. Dependendo da tradição local, o ritual, que ocorre após a procissão de chegar ao destino escolhido, pode ser realizado de várias maneiras. Às vezes, essa efígie é rasgada primeiro em pedaços, suas roupas são arrancadas e depois ela é afogada num lago, num rio ou numa poça. Em algumas variantes desse ritual, a efígie é queimada. Em outros, primeiro ele é incendiado e depois é jogado na água. Várias superstições, também localmente variadas, estão ligadas ao ritual. Por exemplo, a última pessoa que retorna à aldeia após o ritual certamente morrerá no próximo ano.
Em alguns locais, funciona uma tradição em que Morana recebe uma contraparte masculina, Marzianok. Andar com o bosque é um ritual desses ramos de pinheiro enfeitados que a gente já falou, né? Enfeitados com fitas, enfeites artesanais, cascas de ovos ou flores, podem ser galhos, podem ser pequenas árvores inteiras. Em algumas tradições, uma boneca é amarrada ao galho superior, como a gente coloca a estrela na árvore de Natal. Em outros, uma garota local acompanha o bosque, né? Ou seja, esse galho ou árvore. Daí a expressão caminhando com a rainha. O bosque é geralmente carregado por meninas que andam de casa em casa, dançam, cantam e estendem os melhores votos aos anfitriões. Algumas fontes relatam que o grupo também arrecada doações. Hoje, o ritual muitas vezes assume a forma de trazer um bosque decorado para a aldeia após o ritual de afogamento de Morana ser concluído. Esse tipo de ritual, em duas partes, destruir a efígie e depois retornar com o bosque, foi observado na região de Opole, nas partes ocidentais da Voivódia da Cracóvia, Eslováquia, Morávia, Boêmia, Lusácia, no sul da Alemanha, Turíngia, Francônia. No século XIX, Oskar Kohlberg observou que o bosque havia sido transportado como um costume autônomo, sem a destruição prévia de Morana, em torno da Cracóvia e Sandomierz, bem como nas regiões de Mazóvia na terça-feira de Páscoa e Pequena Polônia, no início de maio ou Semana Verde. A data em que os costumes de afogar Morana e carregar o bosque se originaram na Silésia é desconhecida. Embora a Igreja Católica considerasse essas tradições pagãs e as perseguisse de acordo, o costume, no entanto, sobreviveu na Silésia, mesmo em épocas em que estava quase extinto em outras regiões da Polônia. Pesquisadores apontam que tradicionalmente apenas mulheres e meninas andavam com a morana feita à mão. Só mais tarde o costume foi assumido por jovens adultos e crianças. Em algumas regiões, em torno de Gliwice e Raciborz, meninas locais foram seguidas por meninos carregando o equivalente masculino de morana, Marzianok. As efígies foram transportadas pela aldeia. Canções, muitas vezes improvisadas, eram cantadas na frente de cada casa, principalmente se morasse uma menina. Os anfitriões recompensavam os cantores com dinheiro ou ovos. Depois a procissão cantante deixava a aldeia e ia até um corpo de água próximo, um riacho, uma lagoa, um lago ou mesmo uma poça. Se não houvesse lago ou lagoa por perto, a efígie era queimada, suas roupas arrancadas ou atingidas por neve ou lama. A procissão geralmente voltava carregando o bosque. Apelidado de Iático, verão, o bosque simbolizava a primavera e a natureza florescente. A procissão o levava para a aldeia, acompanhado de canções e votos de felicidades. Atualmente, Morana é muitas vezes percebida como uma personificação do inverno, e o afogamento simbólico termina a temporada de inverno, devolvendo a vida. Nessa interpretação, o bosque é usado para acolher a primavera e afirmar o ressurgimento da natureza. No entanto, as interpretações modernas simplificam o ritual. Um exemplo é fundir dois rituais originalmente separados e mudar a época do ano em que eram celebrados. Além disso, até os cronistas medievais sugeriram que o costume já havia evoluído para um evento alegre e divertido, e seu significado original havia quase sido esquecido. Os pesquisadores enfatizam que Morana não era apenas um símbolo do inverno, mas também uma deusa eslava. A associação posterior de Morana com a morte, em algumas regiões Morana é chamada de anciã da morte, banalizou a importância da deusa, que era senhora não apenas da morte, mas também da vida. Ela comandava o mundo natural. Afogar Morana na água, um elemento de grande importância nas celebrações folclóricas relacionadas às estações, é entendido como a descida simbólica da deusa ao submundo para renascer no próximo inverno. Alguns pesquisadores sublinham o caráter sacrificial desse ritual e sugerem que Morana seja sacrificada para apaziguar o inverno.
Alguns autores propõem que Morana seja sacrificada aos demônios da água, cujo favor era necessário para garantir uma colheita abundante no próximo ano. Celebrar o bosque após a Páscoa em plena primavera cumpre uma função individual do ciclo do renascimento, anunciando a chegada da primavera, tempo de alegria e canto, tempo em que a terra dá novos frutos. Algumas pessoas acreditam que encontraram Morana pelo menos uma vez na vida. Normalmente são pessoas que enfrentaram a morte ou viajantes xamânicos que viram essa deusa em suas visões. Morana é a encarnação do inverno. Ela é uma deusa do lado negro da roda do ano, da magia, da morte inevitável, da decadência, da doença e da queda no esquecimento. Mas Morana possui personalidade gentil e atenciosa. Porém, o contato com essa deusa não é para pessoas que não lidam bem com a presença de espíritos, alguns deles nem sempre gentis e agradáveis, além dos pesadelos que podem se tornar frequentes. Morana sente-se lisonjeada ao ser cultuada, assim como demonstra interesse em conhecer quem se aproxima dela. Conhecer nossa cultura, nossos costumes. Se você se entregar ao contato visceral com Morana, vai conseguir sentir seu útero com muita força, pois apesar de atualmente ser vista como uma deusa negra, nem sempre foi assim. Em um tempo muito remoto, Morana era considerada uma deusa-mãe que trazia prosperidade e colheita. Se Morana é uma deusa da morte, com ela carrega tudo que já foi engolido, toda a memória, todo o passado, toda a linhagem. Como deusa-mãe do submundo, Morana não carrega apenas espíritos densos, mas também nossos familiares, nossos ancestrais. Ela está encarregada da morte e da doença. Muitos feitiços populares contra doenças e sangramentos pedem por sua ajuda. Zima, o inverno, é uma de suas formas, e também é capaz de congelar processos indesejados na nossa vida. No entanto, alguém que clama pela ajuda de Morana precisa ser muito cuidadoso e específico sobre o que deseja. Um exemplo é quando a pessoa está cansada de uma doença. Se diz, não posso mais viver assim. Isso pode ser tomado em ambos os sentidos. E ao invés de se recuperar da doença, esse paciente em sofrimento pode morrer no final e não sofrer mais dessa forma. Agora a gente vai falar sobre as deusas relacionadas a Morana. Hecate, Ceres, Keilit, ou a celta Keilit. Na Polônia, ela é frequentemente comparada à Mãe Maria, especialmente a Mãe Maria das Ervas, que também era conhecida como Mãe Maria do Sono e Morte antes disso. Seus símbolos: o frio, o inverno, a neve, a boneca. Seus animais sagrados são os gatos, ou branco, totalmente branco ou totalmente preto. Cavalo palomino, ou melhor, uma égua palomina, que pode ter manchas cor de areia no corpo, ou uma égua totalmente preta ou totalmente branca. Cisnes, às vezes lebres brancas, cães pretos e corvos. Seu lugar sagrado é o cemitério e a floresta de inverno. As árvores sagradas para Morana são os abetos, salgueiros e álamos trêmulos. As pedras associadas a Morana são pedras pretas e brancas puras, como hematita, ágata preta, ágata branca e olho de gato branco, além de cristal de rocha que lembra gelo, aquele quartzo transparente. A flor sagrada de Morana é a papoula escarlate, que é a fonte de uma poção que pode causar tanto o sono quanto o sono eterno, dependendo de como é preparado. Suas ofertas. Todas essas que a gente já falou dos símbolos, ícones relacionados a gatos brancos ou pretos, a cavalos palominos de manchas areia, a cavalos pretos, cavalos brancos, cisnes, lebres brancas, cães pretos, corvos, ícones relacionados a cemitério, terra de cemitério, neve, árvores relacionadas a Morana, o bosque, que a gente falou durante esse vídeo, as suas pedras, a hematita, a ágata preta,
cristal de quartzo transparente, enfim. Mas também sorvete, bonecas, canções, como as músicas do grupo Laboratorium PSME. Seu aroma favorito é o pinho. Devido ao lado negro predominante, Morana não é fácil de apaziguar. Alguns autores supõem que apenas imagens de morte e destruição a agradariam, como frutos podres, flores secas, folhas caídas e vidas extintas, assim como a deusa Hel ou Hela dos nórdicos, que já tem vídeo aqui no canal. Você também pode confeccionar uma boneca que represente Morana no equinócio de primavera, queimá-la e jogá-la na água. O ato de queimar a boneca significa purificar a terra de toda doença e praga, e ao jogá-la na água, normalmente um rio, mas você pode fazer isso até mesmo em uma tigela ou um balde, simboliza Morana deixando a terra para retornar ao submundo, seu lar original. A água sempre foi vista como uma passagem para o mundo dos mortos, ao mundo inferior, não somente para os eslavos. Se você fizer isso, acenda uma vela branca para Morana e coloque ao lado do recipiente com água, pedindo que essa deusa leve junto com ela para o submundo toda doença, dor e tristeza. Após o ritual concluído, Morana renasce como Lada, deusa regente do período primaveril, que já tem vídeo aqui no canal, né? Agora quanto aos seus epítetos. Zima, Baba Yaga, a Vaca da Morte, Kuga, Mora, Marui ou Maruki, Kikimori, Baba Marta. Como de costume, eu finalizo o vídeo com a oração. Mas antes disso é importante avisar vocês que todo o material que eu utilizei para fazer essa pesquisa está relacionado aqui na descrição do vídeo. Então, se você quiser ir além, é só procurar nessas fontes que eu estou trazendo aqui para vocês. Inclusive a oração está em uma dessas fontes aqui. Oração. Aqui saio de portas em portas, de portões em portões, para um campo amplo e plano. Ali está um pilar de gelo e as nevascas cobrem a terra. Eu, aí você diz o seu nome, saio para este campo plano e invoco o cisne branco, Zima Zimushka, a Tsarevna sombria. Aqui sai para mim o cisne branco, Dark Tsarevna, Mara Marenushka. Ouça-me. Nome: Mara Marenushka. Sou eu quem segue suas ordens e te louva. Venha a nós com novo inverno, não com desastre, com neve branca, não a epidemia negra. Leve contigo o inverno frio, não esfrie o dia, não julgue nossos parentes. Venha misericordiosa e não odiosa. Eu te louvo, cisne branco, Dark Tsarevna, Mara Marenushka, agora e sempre. Assim seja. Antes de recitar esse encantamento, prepare 3 xícaras com água, um pouco de gelo em um prato, faça um círculo ao seu redor e acenda uma vela preta de cera de abelha de preferência. Enquanto você recita esse encantamento, passe o gelo sobre a vela preta e jogue-a na água em um dos copos. Beba a água em 3 goles. Em seguida, repita esse encantamento com outro copo de água, até que você tenha dito o feitiço 3 vezes e bebido a água com gelo de todos os 3 copos. Apague a vela e solte o círculo. E agora eu finalizo esse vídeo. Se você gostou, deixa aqui seu comentário. Eu quero saber se você gostou, se você não gostou, se você cultua Morana, conta aqui como que você homenageia ela, que oferendas você traz para essa deusa. Se você conhece alguém que cultua Morana, se você gostou, deixa aqui o seu like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal se você ainda não está inscrito. E é isso. Te aguardo no próximo vídeo. Mitaku Yoyasin, eu honro todas as nossas relações. Jana
Jana hey nay nay, Jana hey nay nay, Jana hey nay nay, Jana hey.